sunrise on the Rio Grande, fields of green and golden sand, farmers with a steady hand, working on this hallowed land, long days in dusty boots. Ó, estamos no meio da mata, né, Maia? Vamos, Isa. Filma lá os meninos, Maia. Ai. Amarillo down to Austin, cotton fields and cattle roam. In their hearts this land. Mamãe, não dá pra ver tão rápido. Vai lá. Sweat and toil beneath the sun, their hard work is never Vai lá pra done. baixo. Through the seasons, rain and shine, Isso, agora they're dá the pra mim. heroes of our time. Oi, pessoal, boa tarde. Tô aqui com as crianças. A gente vai fazer uma trilha aqui no sítio. E fizemos um acampamento aqui, ó. Até James tá aqui. Tem que postar, por quê? Eu vou mostrar com direitos à fogueira. Vamos fazer ovos, bacon, né? Salsicha já teve marshmallow. Olha aqui, ó. As crianças ali. Nossa barraca. You can see the eagles fly, tending to the soil with care. They provide us more than fair. It's the spirit that we share. Mostra aí a fogueirinha, in this dá licença, land Maia. beyond come. Daniel, aí. Lone Star flags they Nossa stand and wave, barraca. honoring the lives they gave to the farmers in the fields. America's their yield, their silhouettes at evenings and tide, but knowing they transcend with every harvest they defend. Olha aqui a vida boa enquanto a mãe trabalha, ó. Olha a casa lá embaixo. Aqui pertinho, ó. Texas to the farmers Olha aí a stone true. barraca. With their hands they build the future for Pode, me agora é and salsicha, a gente vai trouxe ovo e bacon pra fazer. for the field so wide and free. To the workers of this country, you're the backbone of the dream. Blue bonnets by the highway's edge, rows of crops and garden beds. Underneath the Texan sky, you can see the eagles fly, tending to É a hora do bacon, depois vai vir os ovos. Né, Isa? É, James dormiu. Estamos aqui. eu só tô esperando o ovo. É assim mesmo, agora é hora de dormir. Maia. Vamos embora, o que vocês acharam do nosso acampamento? Gostaram? Até mais, logo mais nós volta, né? E aí, Daniel? Tá pensando ainda? Tem gosto de chão? Vamos descer o morro agora, bora.